Neste domingo, dia 28 de outubro, tem o segundo turno das eleições 2018. O voto será para presidente. Os candidatos são Fernando Haddad, do PT, com o número 13, ou Jair Bolsonaro, do PSL, com o número 17. 147 milhões e 300 mil eleitores estarão aptos a irem às urnas aqui no Brasil. O Brasil vive um momento de muita delicadeza. Uma parte do país quer democracia. La otra parte ha optado por el fascismo. Estamos en las calles, en las plazas, en las redes. Estamos haciendo lo que siempre hicimos, luchando por el pueblo. Seremos resistência, independente do resultado. Seremos resistência. Não vamos admitir perda de liberdade, perda de direitos. Eu luto por todos os negros, meus amigos, por todos os gays, meus amigos. Eu não admito nem um milímetro de perda de liberdade no Brasil. Estamos com os jovens e as mulheres da comunidade LGTB, os negros, os indígenas. Estamos na resistência como sempre estivemos. Yo hice mi opción a los 18 años, tengo 65 años, no he salido de la calle de la lucha, aquí me quedaré. Si gana Bolsonaro, si gana Haddad, nos quedaremos luchando hasta el final. O 94,44% das urnas apuradas foram contabilizadas. 55,54% dos votos válidos em favor do candidato Jair Messias Bolsonaro. Fala do outro lado, não existe. O comunismo existe aonde? Na Coreia do Norte, na Venezuela. Você quer aquilo pra você? Você quer? Não quer. Então você é Bolsonaro, porra. Através do voto, você não vai mudar nada nesse país. Tá? Nada, absolutamente nada. Você só vai mudar... Infelizmente, quando um dia nós partimos para uma guerra civil aqui dentro. Né? E fazendo um trabalho que o regime militar não fez. Matamos 30 mil. Começando com o FHC. Não deixar para fora, não. Matando. Se vai morrer alguns inocentes, tudo bem. Enquanto é guerra, morre inocente. Eu até fico feliz se morrer, mas desde que vá 30 mil outros junto comigo. Né? Não eu, marginal. Marginal. Alegria de saber que o Brasil, hoje, de agora para frente, vai ser um Brasil realmente democrático e não socialista. Lamento profundamente o desastre que está acontecendo nesse país e é por isso que eu me mantenho em pé. O dia que eu sair daqui, eles sabem. O dia que eu sair daqui, eles sabem. Eu estarei com o pé na estrada. Para junto com esse povo levantar a cabeça e não deixar entregar o Brasil aos americanos. Acabar com esse complexo de vira-lata. Eu nunca vi um presidente bater continência para a bandeira americana. Eu nunca vi um presidente ficar dizendo: eu amo os Estados Unidos, eu amo. Ama sua mãe, ama o seu país. Que ama os Estados Unidos, que ama... Alguém acha que os Estados Unidos vai favorecer o Brasil? Americano, pense em americano em primeiro lugar, pense em americano em segundo lugar, pense em americano em terceiro lugar, pense em americano em quinto, e se sobrar tempo, pense em americano. E fica os lacaios brasileiros achando que os americanos vão fazer alguma coisa por nós. Quem tem que fazer por nós somos nós. Acabar com o complexo de vira-lata, levantar a cabeça e a solução dos problemas do Brasil está dentro do Brasil.